gente receber a nutricionista Rayana Matos. Rayana, seja bem-vinda, vai contar mais novidades sobre a Garrido. Bem-vinda. Obrigada, Paulinha. Boa tarde. Então, esse aqui é o nosso kit Lipodetox, né? Composto pelo Morosil, que é um ativo que atua na redução de gorduras, principalmente na região abdominal, né? E ele também vem associado com o detox, que é o Cactinha e o Altilix, né? Que vão ter a função de reduzir a retenção de líquido, né? Então, eliminar aquele excesso de peso causado pela retenção. A gente merece, né? Com certeza. 50% menos barriga e 100% felicidade e resultado. E saúde. É isso mesmo. Obrigada, viu, pela sua presença. Eu que agradeço. Tá aí, Rayana Matos. Obrigada.